Menina, vai dar o remédio? É, não, deixa eu ver. Vem cá, vem. A mãe foi pegar o remédio. Vem cá, vem. Mamãe foi pegar o remédio. É. Vem cá, filho. É os dois, né? Miojo. Só a gente vai tentar dar o remédio dele. Ele foi castrado ontem, então às vezes ele pode estar sentindo dor. O tamanho disso? Vem agora dele, quer pegar o sachê? E se enfiar no meio de sachê, assim? Que meio de sachê, você é louco? Apertar assim. Como que fiz aqui no meio do sachê? Você vai comer sozinho? Tchau, filho. Rapidinho. Tá bom? Você não vai nem ver. Quer ver, ó? Eu falei assim, ó. Assim. Gostinho? É. Só o remédio. Deixa ele. Ai, graças a Deus. Filho. Aqui, ó. Peraí, fazer bastante. Volta, gente. Passei. Vem, só passei. Ainda não dá não. Ô, calma aí, velho. Calma aí. Se pegar na sua lateral. Pegar o sachê. Amor, usa o sachê que nem deu a primeira vez. Ei. Ah, meu Deus, ele tá se mexendo. Não, espera aí, calma aí. Não, volta pra fora.